Botar aqui assim, ó, de travessa. Traz mais lá. Bora descascar os milho. Aqui, ó, a gente vai acender aqui. Passar milho, colocar água no fogo para fazer milho cozido e tudo. Eu vou descascando os milho e vai acendendo, então. Ajuda, André. Não pode descascar os milho mais eu. Sabe onde é que tem? Sabe onde é que tem? O quê? Esquerda. Lá perto do fogão, daquele fogão que nós esquentou a comida. A acendedora de fogo, ela disse que é boa para acender fogo, ó. A lenha não tá pouca, não? Tá. Pegar mais. Eu disse ao André para pegar mais, ele nem pegou. É porque as palhas ficam tudo embaixo. Aí, acendedora de fogo. Sim. Pegou? Aqui é leão, minha filha. Ah, Maria. É de fogo. Só precisou uma riscada. Foi mesmo, isso. Agora tem que botar. Botar um caldeirão com abóbora para cozinhar. Será que nós comemos um bom? Uma abobrinha cozinhada quentinha? Vou perguntar à mãe. Quando eu vim pra cá, mas a cãibra, eu dizia, mulher, mas tanta lenha nessa roça, pelo amor de Deus, não agarra não, só lenha. E era? E ela, se depender de eu catar um pau de lenha. Peguei aqui a vasilha. Vou ver o jeito melhor aqui de coisar. Sei lá. O povo tem um negócio de cortar assim. Deixa eu ver. Ó. Para descascar mais rápido. Deixa eu ver se presta. Vou colocar aqui mesmo. Aí. Olha, o fogo tá gerando ali. Nosso São João antecipado. É. Que lá não sei se nós vamos ter assim para fazer fogueira, e na rua é ruim. Ó, o Zezé vem chegando. Eita, esses milho tá bom passar, olha. Olha a coisa linda. Papai chegou. Olha. Minha gente do céu, esse milho tirado agora, passar, é docinho que vocês nem sabem. Porque quando a gente compra na rua já é 2, 3 dias tirado, né? Perde todo o sabor. Mas esses, olha. Que maravilha. Eita, tem uns aqui que é escolhido, viu, tia? Deus livre, olha. Foi aqui que ela mandou fazer fogo? E eu acho que foi. Que aí entre uma pedra e outra. Pegar mais uma saca. Hein, tia? Ó, os escolhidos. Deus o livre. Oi, que não foi. Ih, os grandão. Papai não gosta de milho assado, disse que abusou. É só para as visitas. Disse que abusou, comeu tanto que abusou, desbotou os dentes. Já foi no saco fundo? A minha chulinha. Oh, bonito. Boa tarde. Assar um milhinho. Venha comer milho mais nós. Venha nesse tanto o fogo já tá cheio de brava. É o irmão do Zezé. É. Aí é irmã de mãe ela. Eu não sei se ele já conhece. É, esse, mas esse também é. Esse é porque morava lá no Monte Santo, né? Veio morar aqui poucos dias. É. Eu conheço o marido da filha de tio. Ô tia. Tamanho não é documento. Tome. Tia não disse que era de tia? Ai, agora é o seu. Que tia disse que queria que era grande? Repara, só a metade de caroço. Tá vendo que não adianta celular? Zé, não adianta boniteza. Repara, Zé, só a metade de caroço. Nem foi o priquitinho que roeu, porque não deu mesmo. Ia ser uma espigona retada, olha.
Errou, a coisa aí, menino. Vai ser pra pelé um boi, né? Um pouco não. Já deixa o fogo aí pra fazer as caldeiradas amanhã dos fatos, pra ferventar, hein, tia? É. Vá, como é? Técnica nova de milho cozido e pré-assado. Olha que maravilha. Coloca-se no fogo. com E é assim, em casca cima, né? Embaixo e não. tudo. A lavareda vai cozinhar. Com casca e tudo, ó, minha gente. Quando sair tá cozidinho, ó. Tem que virar, né? Uhum. Eu pensei que botava era embaixo. É assim, mãe? Terminar ali de descascar os milhos. Ó, amores, vim pegar água, né, pra cozinhar milho. Lá já estão... Tia começou a assar milho na palha e agora a gente vai cozinhar também, ó. Minha gente, vamos cozinhar os milho aqui dentro de casa. Porque a chuva pegou, ó. Tia tá trazendo os tição pra cá pra acender o fogo aqui dentro. Lá pelo fundo? Deixa eu ir lá abrir. Abrir o quê? Mãe já tá ajeitando aqui, ó, pra acender aqui dentro, que a chuva veio e não deu certo. Tava tão bom lá fora, mas é assim mesmo. Já tá aberta. Tá aberta já. Piedade. Ó, a chuva, minha gente, não deixou nossa fogueirinha. Eita, mas é assim mesmo, né, amores? Chuvinha pra molhar aqui nosso sertão, pra ter mais fartura. Vamos cozinhar os milho aqui dentro. Nem deu tempo a assar milho, só aqueles da palha. Mas aqui dentro a gente faz a festa dentro de casa, né, meus amores? Menina, agora tu tá vendo tua pia ali, que coisa mais chique que tu pode ser. Ainda eu lavo a roupa, eu lavo roupa aí. Tu vai fazer o que? De botar um vidro? Olha os milho, minha gente, colocar aqui dentro. Ó. Vamos colocar no caldeirão pra cozinhar aqui no fogo de Deixa isso dentro. mesmo, né? Não, eu tô dizendo, eu Ô, lavo mãe, roupa qual é aí. aqui que vai cozinhar? Os mais duros? Os mais duros vai botando por baixo, bota lá. Sim. Então, pra mim, com É, mais eu vou duro, botar. eu passava no ralo, porque estão muito duros. Não, mãe. Pô, pra passar, passa. Me dê, Rafa. Ô, sim, é pra fazer como aqui. Passa aqui, ó. Então, tira meu cabelo. Tá passando aqui. Sim, mulher. Tá passando no pano, eu passo. É pra fazer assim, que Lidia falou, não? Se pra fazer em algum, faz. Transforma as mãos. Ó, Ti, essa tampa aqui dá pra botar os pinos na A frente. ponta pro preguicinho roer. Eu tinha tanta coisa que eu fiz. Vou tirar aqui. Aqui, ó. Andar. E a chuva pegou, minha gente. Nem deu tempo pra gente ficar lá fora. Eu sempre levo pra feira Tirando uma aqui os panela velha, cabelinhos uma pra- coisa e outra. Tá pra cozinhar. Quando criar a brasa, assa. Glória a Deus, aleluia, Jesus. Mãe, acho que com pano sai melhor, mas Sai, torcendo, né? Assim. Eu creio que sai. sai. Mas não tudo 100% e é. Pra mim que sai, melhor que na mão. Mas a chuva tá melhor. Então, filho, mas Tem a comida ali que sobrou, que tu ia dar? eu vou fazer coisa pra dar eles. Lúcia, meus, Comendo os caroços de milho aqui. eles comem tudo. É porque é muito cachorro. Coisa pouca não funciona não, é muito cachorro. Eu faço é muita comida pra eles, eu encho uma bacia. Assado, eu tô contando mais assado. Deixa a luz. Só cozinhado, né? Despenharam tudo, o milho? Eu acho que ele despenhou. Foi tia. Isso é bem molinho. Olha o tanto, minha gente. Tô aqui, ó, tirando os cabelinhos. Mãe disse que passando assim o pano de prata é melhor pra tirar os cabelos. Aí colocando já no caldeirão aqui no fogo. Vou tirar uns pra assar, ó. Uns assim. Carocinho duro. Eu acho mais gostoso. Olha, pra esse passar, que coisa boa.
Ó, minha gente, a abóbora. Essa daí é daquela de lá, da frente da casa? É. Vamos cozinhar a abóbora pra comer, ó. O milho só vai estar bom amanhã. O milho cozido. Vou botar no fogo. Um instantinho cozinha.